um momento único, um momento muito significativo, onde as forças vivas do Rio Grande do Sul conclamam para o governo estadual o não aumento de tributos, aumento de impostos, especificamente do ICMS. Existem alternativas, sim, de fazer gestão no Estado, mas não onerando novamente a sociedade. A sociedade não aguenta mais pagar impostos. Nós estamos vivendo já o princípio de uma recessão muito séria. O comércio está vazio, os restaurantes estão vazios e nós não podemos agravar a crise com um simples aumento de impostos para sanar deficiências de gestão de outrora, de pessoas realmente importantes e que estiveram à frente do governo estadual. Presidente, o governo parece estar mais preocupado em aumentar impostos do que discutir a dívida? É, na verdade, não acredito que seja essa a preocupação do governo. O governo tem tomado atitudes assertivas e nós estamos acompanhando. Essa não é uma oposição ao governo Sartório, que é um governador, um homem público experiente, que fez uma gestão eficiente em Caxias do Sul, mas sim a simples atitude de aumentar impostos não será aceita pela sociedade gaúcha. Quem sabe faz a hora, não espera.